Os caras não ri não, velho. Espera aí, senão sai só. Fala, rapaziada que assiste o meu canal, tudo bem com vocês? Juninho aqui para mais um vídeo. Rapaziada, hoje nós vamos contar aqui a história do meu amigo lá da cidade de Évora. Saiu de férias, pegou um voo pro Brasil, foi curtir as férias lá no Brasil e acabou ficando preso lá, rapaziada. Não consegue voltar de lá de forma alguma. Gostou do assunto? Se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações para receber os próximos vídeos, beleza? E vamos que vamos! Rapaziada, já tô aqui já com o Felipe em linha. Vou pedir à produção para colocar a fotinha dele aqui. Coloca aí, Felipe, meu amigo, parceiro. Felipe, como é que tá as coisas aí, meu guerreiro? Antes de mais nada, se apresenta aí para a rapaziada, de onde você é aí do Brasil, o que que você foi fazer aí e tal. Conta a sua história para nós aí. Tranquilo, Janinho? Então, Tranquilo, tamo sempre junto. eu sou do. Atualmente estou vivendo em Évora, né, em Portugal. Pô, demais. Vim passar minhas férias de trabalho no Brasil. Desde quando eu fui embora, nunca mais voltei. Sou de Minas, né? Mineiro, vai. É, tamo sempre junto, pô. Mineiro, todo mundo aí, ó. Da região do Vale do Aço, de Ipatinga, né? Vim pra Ipatinga. cá curtir um pouco do final do verão. E acabei ficando Demais. preso aqui, né? Pois é, aí. E engraçado que quando você foi pra aí, nem a gente nem tava ouvindo falar aqui a respeito de fechar, né, o aeroporto, essas coisas todas, né? Foi uma surpresa pra todo mundo, né, Felipe? Foi meu emprego de surpresa. Tipo assim, eu vi um voo tipo, num domingo, na segunda-feira trancou tudo. Pois é, complicado, né? Tá aí a sua vizinha também, não é isso? Sim, ela veio pra cá pra passar a virada do ano. E ela retornaria no início, primeira semana de fevereiro. E também tá aqui até hoje. Poxa Tá mais vida, tempo hein? que eu. Poxa vida, que isso? Ela foi pra aí em dezembro e não conseguiu voltar até hoje, né? Não, até hoje tá aqui agarrada também, junto com a gente. Que isso, cara? E você já tem alguma posição de. Porque é assim, né, rapaziada? Isso é uma situação muito complicada. É aquela questão, a gente nunca sabe o dia de amanhã, né? Mas você fazer um voo de férias. Você tirou quantos dias de férias aí, Felipe? Ao todo de férias de trabalho assim foi 30 dias 30 contados. dias de férias. Já vai para 60 dias. E já vai para 60 dias, né? E já tem um posicionamento aí da empresa? Conta aí pra rapaziada, ó, com o que você trabalha aqui em Portugal. Sim, atualmente eu tô fechado no McDonald's. Top, Trabalho a hein? carga horária à noite. Sim. E juntei férias do ano passado com esse ano. Como todo mundo sabe, em Portugal a gente não consegue tirar férias com mais de 22 dias úteis, se não for estrangeiro. São de dividir 15 e 15 durante o ano todo. Sim. E aí, o que que acontece? Eu vim com a intenção de ficar aqui 28 dias. Aí agora já vai para 60. A empresa, ela, o que que acontece? A empresa, ela marca a passagem. Faltando mais ou menos 12, 10 dias para o voo acontecer, eles se marcam novamente e remarcam outra data e fica nisso. Já vai nisso na quarta vez já que eu remarco a passagem. Que Agora, isso? no dia 15, eu vou saber por concreto se eu vou depois do dia 20 de março para frente ou não. Isso vai depender também do acordo entre a empresa e o governo. Ou seja, o que que eles estão fazendo também. Que isso, hein, cara? E aí a empresa, você fica naquela situação, né? Não consegue voltar para cá, a empresa não consegue ter você lá para trabalhar, né? E a situação entre você e a empresa? O que que a empresa fala? Ela te deu um layoff? Como é que tá sendo essa situação? É assim, como eu vim para cá de férias e não consegui retornar, eu fiz um acordo com a empresa. Eu ganho
ganha falta justificada, né? Que é basicamente uma falta justificada, porque a gente, basicamente em Portugal, a gente, a maioria dos lugares recebemos a hora. Ou seja, no trabalho não ganho. Sim. E como eu subi um nível na empresa, então para eles foram até mais tranquilo, porque eles não querem me perder e eu também não quero deixar o trabalho. Então foi uma coisa assim amigável. Pois entre você e a empresa, né? Mas esse período sim, que sim. Você tá aí, você não vai receber nada, né? Não vou receber nada. Para mim, isso para mim é um prejuízo, né? Porque eu estando aqui, eu vim com a intenção de ficar tanto dia, trouxe dinheiro para tanto dia e já vai pro dobro, o gasto também fica o dobro. É, pois é, cara. Isso é que é complicado. A sorte é que você ainda tá aí no Brasil, mas como você é daí, né? Você não vai pagar sim. Hospedagem nem nada, né? Você tem a sua família aí e tudo mais. Mas, cara, sim, sim. É complicado isso, né? Você vai programado aí com um certo valor, né? Você vai levar uma quantidade certa de dinheiro e do nada esse período dobra, o dinheiro não dá. É complicado, né? Sim, sim. Ainda mais com as coisas com os preços que estão aqui, igual o petróleo. É, a comida. Coisa. Conta aí um pouquinho pra gente, só. Tem muito tempo que eu não vou aí. Olha, petróleo tá bem complicado. Igual eu mesmo tava fazendo assim, uma volta pra resolver negócio de documento, visitando parente ou outro. Sim. Um tanque, assim, um tanque de um carro mais ou menos aqui, vamos supor, um tanque no álcool, porque o álcool é mais barato aqui. É, tava andando num carro no álcool. Era no. No mínimo R$ 150, dependendo do lugar, para abastecer o tanque. Para encher o tanque completo. Que isso, cara. E olha só, eu coloco no meu carro aqui €60. É brincadeira, né, cara? Pois. Gasolina, então, nem se fala. Gasolina, o lugar, o máximo que eu vi esses dias foi R$ 6,30 o litro. Olha só. R$ 6 é brincadeira, cara. E olha que é a Petrobras aí, hein? Pois. Não, é, tá meio complicada a situação. Coisa, cara, e questão de comida, essas coisas todas. Você que tá, né, tá aqui, tá, mora aqui, foi pra ir há pouco tempo, tá dando muita diferença? Como é que tá aí a situação de alimento aí? É assim, se eu for comparar há 5 anos atrás, antes de eu ir embora, um saco de arroz aqui é aquele saco de 5 quilos. Sim. Na minha época era tipo R$ 12. Eu fui no supermercado, tá tipo a 25, 30. Que isso, cara. E olha, em 5 anos, né? 5 anos atrás. Poxa vida, que não é nenhuma comparação com Portugal, né? É uma comparação daí mesmo, né, cara? Daqui mesmo. E tipo, um litro de Coca-Cola, aquele vidro de 2 litros, era tipo R$ 7, tá 12. Que isso, cara. E olha só, quanto é que tá aí o salário agora? Se eu não me engano, o salário deve estar por volta dos 1.200 e qualquer coisa ao certo. Não sei ao certo assim, mas 1.200 e qualquer coisa. Puxa vida, hein? Quase que o dinheiro não dá pra nada. Mas, cara, a respeito aí da sua viagem, já tem alguma previsão pra você vir embora? Alguma data assim concreta? Ou ainda tá naquela de marca e desmarca? Como é que tá a situação das passagens aí? É assim, a última data que fiz a alteração deve ter mais ou menos 8 dias. Ficou, não vou falar que ficou confirmado, mas ficou agendado para dia 24 de março agora. Aí, se tudo der certo, dia 15, 16, se não alterar entre esses 2 dias, é de certeza que já está confirmada. Que isso, cara. Então ainda não tem nem certeza ainda, tá? É mais ou menos daqui a um mês ainda. Né? Sim, porque eles disseram que para quem tem a documentação vai estar conseguindo voar. Quem mora aí, tem a residência e tudo, vai estar conseguindo voar. Agora, o que estão dizendo é que o voo para turismo vai abrir só depois da Páscoa. Só depois do dia 21 de abril. É. Puxa vida, hein? Que isso, hein? Grande canseira, cara. Poxa vida. E você tem visto aí o povo, a sua vizinha, que é da sua cidade aí também, tá tudo aí? Como é que tá a situação, cara? É sim, tá. Agora tá todo mundo em casa, meio que trancado, né? Por causa que agora a situação aqui do vírus aumentou com esse novo vírus.
Então tá rendendo um pouquinho. Então tá todo mundo que vai basicamente pegar voo novamente tá ficando em casa tranquilo. Eu mesmo só fico em casa, não saio nem nada. Ela é de BH, de Belo Horizonte. Sim. Eu falei, até falei com ela hoje, o voo dela também tava a mesma coisa, sempre desmarcando e remarcando, desmarcando e remarcando. E o dela tá marcado para dia 21. Até então, o dela também não foi alterado. Vamos ver para semana que vem se vai mudar alguma coisa. Pois que isso, cara. Situação muito complicada, né? Sim. Poxa vida, cara. Mas a gente vai estar torcendo aí para você aí, para dar tudo certo, para você conseguir voltar logo, tranquilo? Tranquilo. Tranquilo. Pra gente estar aqui junto aqui, comendo um churrasco. Uma coisa que fala em churrasco, uma coisa que eu comprei aqui que tava bem caro, o exagero da cara mesmo. Eu comprei 1 quilo de picanha, deu R$ 60. O que é isso, cara? Que isso? Não é possível. É sério, mano? Sério, um Que quilo. isso, cara? O quilo R$ 60, que isso? Mesmo é Na assim. Não. promoção. E é aquela questão, né? Que a gente não converte o dinheiro, né? Mas mesmo se a gente converter, quanto é que tá o euro hoje? 6 e pouco? Se eu não me engano, 6,64. Então, vai dar aí mais ou menos uma faixa aí de uns 8,90, não é isso? 8,90 euros aí, mais ou menos R$ 60, não é isso? Pois é, a gente não converte o dinheiro, mas mesmo assim aqui você encontra pela metade do preço. É impressionante a diferença, cara. E olha que a gente come a picanha aqui que vem do Brasil, hein, rapaziada? A carne vem daí, da Argentina. A gente come picanha aqui da Argentina, do Brasil, até mesmo dos países aí do lado, né? Se eu não me engano, até o Chile também, não tem isso também? As carnes melhores que a gente tem aqui é dessa zona aí, é da América Latina. São as melhorzinhas aí. A gente come aqui e paga metade do preço. Como é que é possível uma coisa dessa? É impressionante, né? Mas olha, sem mais delongas aqui, meu querido, muito obrigado por participar aqui, tá bom? De contar um Eu que pouquinho sobre a sua agradeço pelo história. convite. Beleza, estamos sempre juntos, estamos te aguardando aqui, cara. Estamos aguardando aqui, já vou comprar a picanha, guardar aqui, já deixar no jeito. Já deixa naquele jeito assim. Já deixa no jeito, prontinha já. Beleza, meu querido. Mole, manda um abraço aí para toda a família, tranquilo. Se precisar de alguma coisa Igualmente. aí, já sabe, estamos sempre juntos, beleza? Beleza. Então, beleza, meu querido. Valeu, até a próxima aí, abraço. É, rapaziada. Infelizmente aí você vê, né, o preço das coisas, absurdo. Aí no Brasil, infelizmente, né? Não é aquilo que. É uma das coisas que dói na gente aqui, né? A gente poder comprar as coisas, ver o valor, né? Poder aproveitar várias coisas que, infelizmente, quem vive aí no Brasil. É aquilo, a gente às vezes até faz uma comparação aqui. A gente aqui vivendo em uma classe média ou média baixa, né? A gente ainda tem uma vida comparado aí com uma pessoa que, rapaziada, tem que ganhar aí de 5 mil para cima aí no Brasil à vontade para poder conseguir adquirir as coisas que a gente adquire aqui. Alimentação é muito barato, rapaziada, muito barato mesmo. Beleza? Olha, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Tamo sempre junto, rapaziada. Deixa aqui nos comentários o que que você achou desse vídeo. Alguma dica de algum vídeo também para gravar, rapaziada? Só deixar aqui nos comentários que a gente vai fazer, tranquilo? Se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações, segue lá nas redes sociais, Instagram, arroba Vlog do Juninho e no Facebook, arroba Vlog do Juninho Oficial, beleza? Tamo sempre junto e até a próxima. Valeu!